Deu bom? Peraí, deu um aqui, ó. 4-0. Aqui dentro da bola, vem pro Petronio. Olha, hoje chegou a bola. Ah, rapaz, Petronio. Chegou não, errou. Errou. Olha, ele grava no aqui. Vê aqui, tem dois minutos aqui. Eu bati no seu primeiro gol aqui. Bati no seu Não. Fudeu, mano. Passou agora, é.